queridos nerdinhos, tetudos, fãs de jogos, aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports, para mais um vídeo de Overwatch 2. Me pediram para falar um pouco sobre os counters do jogo, tá? Qual personagem countera qual, o que, que eu faço para jogar contra esse personagem, etc e tal. Porque tem alguns jogadores que realmente são dominantes na ranqueada, no outro time, enfim. Sobretudo os jogadores que têm muita habilidade com personagens que são móveis e que causam bastante dano. O Genji é um personagem que está muito forte no meta, vou começar por ele, mas eu quero que vocês extrapolem um pouco o pensamento, porque o que vale para o Genji vale para outros personagens da mesma categoria. Personagens com mobilidade, personagens flankers, que são personagens que tipo sobem parede, em determinada situação, até o mesmo Hanzo faz o mesmo papel, um Reaper, Echo, enfim. Vamos falar primeiro do Genji. Tracer também, né? São personagens majoritariamente flankers. A própria Sombra, né? Enfim, se você pega um personagem que depende da sua mobilidade muito e você hackeia esse personagem, né? Sombrinha, então, o Genji fica sem pai e sem mãe. O Genji simplesmente é uma bola de life. A única coisa que ele vai fazer é dar dois pulos. Fica horroroso. Então a Sombra é um belo jeito de lidar com o Genji. Outra coisa, o Genji é muito móvel, muito rápido, e ele geralmente confia em quebrar sua câmera. Como? Pulando por cima da sua cabeça, e é muito difícil de você acompanhá-lo. Desde Overwatch 1, o jeito mais fácil de lidar com o Genji é o Winston, tá? Porque o Winston, ele tem um cone gigantesco na sua frente. Você não causa muito dano, mas o Winston tem mobilidade, tem resistência com o escudo dele e fica na bunda do Genji o tempo inteiro dando choque até o Genji morrer. O Winston não é um personagem que tá muito no meta. Você pode perseguir o Genji, fazer ali a sua grande quantidade de dano usando a diva, embora você precise, né, mirar um pouco melhor. E é isso, velho. Não tem muito segredo. O Genji é muito, muito móvel. Você espera ele usar os cooldowns. Sobretudo, o cooldown que deixa o Genji vivo é o desviar, né? Que é aquela coisa que ele fica fazendo com a espada, rebatendo as balas e etc. Basicamente, é o que né, mantém o Genji vivo. Uma das melhores jogadas, sobretudo quando ele tá ultando e puxando a lâmina do dragão, é a Ana conseguir acertar um dardo sonífero nele, mas isso aí já é bastante avançado. Tirando isso, o Genji, ele não é dos personagens mais resistentes, então qualquer quantidade razoável de dano deve entrar pra caramba, sobretudo na forma de raio, né? A Zarya tem feixe, é beam, né, em inglês que fala, é raio ou feixe. Então, o feixe da Zarya vai passar o desviar, a Mei vai passar o desviar, a Symmetra vai passar o desviar, não tá muito forte, já foi o tempo da Symmetra. E o Torbjorn, quando ele tava desbloqueado, né, quando ele tava equilibrado, quando ele tinha o nicho dele bem definido, era um personagem que era focado em counterar flankers, justamente por conta da ação da turret. Você coloca a turret alvejando os seus suportes, e você sabe que naquela região, se o Genji entrar, ele vai ter que lidar com os suportes e com a turret ao mesmo tempo. Isso dificulta bastante a questão do Genji. Echo, Pharah, Famercy, outros personagens voadores ou flutuadores, enfim. Para você counterar, não tem segredo. Hitscan são os personagens que causam dano rápido e que causam dano praticamente instantâneo, né? Vamos falar de Cassidy, vamos falar de Ashe, vamos falar de Soldado, vamos falar de Sojourner, vamos falar de Widow, mas tem um grande problema, vamos falar da Ana com a mira de scope puxada. O grande problema é, precisa acertar os tiros. Não adianta você pegar um Soldado e não conseguir controlar o recuo, não adianta você pegar uma Ashe, um Cassidy e não conseguir acertar uma bala. Zenyatta com Orbe da Discord ajuda, muito em counterar o Genji também, porque afinal de contas ele revela o posicionamento do Genji através das paredes e faz com que o Genji receba também uma quantidade extra de punição. Dá pra falar de Reaper, porque o Reaper, ele tem, assim como o Genji, ele tem um grande cooldown defensivo, que é a forma fantasma, então ele vai assolar o seu time, ele vai aloprar o seu time, ele vai usar o shift dele, e ele vai correr ou para um pacote de cura ou para perto da cura do time dele. Então, fica muito atento a esse cooldown do Reaper. Dá uma pressãozinha no Reaper, utilizou a forma fantasma, diva ele com tudo, utiliza, pressiona, utiliza os seus cooldowns. Se você tiver de diva, pode ir na cara dele, finaliza o Reaper, tá? Esse é o segredo para lidar com o Reaper, não tem muito o que fazer. Aliás, qualquer tipo de alvo grande ou alvo gordinho tem desvantagem contra o Reaper, tá? A Mei é um hitbox gordinho, o Bastion, quando tava no jogo, tinha um hitbox gigantesco,
Os tanques, não preciso nem falar, né? Eles são comidinha de Reaper, então é difícil lidar com Reaper quando você tem um alvo muito grande, um personagem muito grande. E sobretudo, e mais importante, velho, eu tô falando de counterar o personagem na sua forma básica, mas a gente tem que pensar muito nos ultimates, tá? O que que countera ultimate do Reaper, bombardeio, a gente tem que pensar nesses personagens. Então, o Zenyatta, por exemplo, a transcendência vai counterar grandemente praticamente qualquer ultimate de DPS, a não ser que seja combado com uma bela bomba da Ana ou com corte de cura da Rainha Junker, enfim. Matriz defensiva come completamente bombardeio e desabrochar da morte, come visor tático. A gente precisa ficar bem esperto, né? Come o Hora de Acertar as Contas do Cassidy, enfim. É bem interessante você manter em mente como é que você faz para counterar aquelas ultimates. Mas basicamente, os personagens que dão trabalho, né, e que a galera fica muito perdida, eu acho que são mais Reaper, Pharah Mercy, Echo, que aí fica, né, Echo com Mercy. Dica também, se você tá lidando com Pharah e Mercy, você sempre foca a Mercy primeiro. Zenyatta, põe a bolinha na Mercy lá para ela que ela tome mais dano. Foca, rapidinho ela é deletada, tá? Diva, usa boosters, vai pra cima da Mercy, não é de todo ruim, tiro da Ana, se combinar o time, tipo assim, apareceu a Mercy, foca na Mercy. Zenyatta põe a bola, a Ana dá um tiro de sniper, um pouquinho, uma rajadinha de soldado 76 é o necessário pra deletar essa personagem. Zarya, tem muita gente tendo dificuldade com a Zarya. A Zarya tem duas bolhas, ela não tem um life muito grande, é 475, é um life relativamente pequeno pra tanque, mais ou menos o da Rainha Junker. Enquanto ela tá com a bolha, se ela fica ali 3 segundos sem tomar dano, o escudo dela azulzinho começa a regenerar um pouco, não é a coisa mais absurda do mundo. E é basicamente, você baita o escudo da Zarya. Você começa a dar um pouquinho de dano nela, ela usa a primeira bolha, você para de bater, para de fidar o escudo da Zarya. Saiu aquela bolha, bate mais um pouquinho, a Zarya usou a segunda bolha, vai pra cima com tudo, que ela vai ter ali 7, 6 segundos sem qualquer bolha. Ou você foca nos suportes primeiro, né, pra tirar um pouquinho da consistência da Zarya, ou você foca direto na Zarya com a ajuda de uma bomba da Ana pra tirar a cura e você simplesmente deleta o personagem, beleza? Então a Zarya tem sido difícil de lidar, mas esse é o segredo, tem muito o que fazer. Diva. A Diva ou qualquer tanque sem escudo, tá? Você consegue penetrar com bastante facilidade justamente usando o canhão de plasma da Zarya com alta energia. Então, você está contra uma Orisa, você está contra uma própria Diva, você está contra um Rogue, você pode ficar com a mão no mouse 1, simplesmente fritando os caras, que vai dar tudo bem para você. Você pode spamar o mouse 2 também para dar aquele dano em área e gerar ultimate mais rápido. Isso vai ser bem tranquilo. Junkrat, tem gente que tem muita dificuldade de lidar com Junkrat. Qualquer personagem flanker, qualquer personagem que cole no Junkrat, claro, sem ser explodido no processo, countera muito facilmente o Junkrat. Próprio Winston e Diva são dois exemplos. Genji, inclusive você pode rebater as granadinhas de volta no Junkrat, se o Junkrat for afobado. Flankers em geral, né? Própria Tracer ou Snipers, já que o Junkrat não tem alcance. Se você tentar de Junkrat bater contra o Hanzo, você vai tomar um cepo de madeira bem socado na sua face e vai falecer. Cara, Roadhog, corte de cura, né? Depende muito de cura, Roadhog e Rainha Junker. Corta a cura deles, eles simplesmente deletam. Doomfist, extremamente dependente de mobilidade, é hack. Hackeado, derrete completamente. Aliás, qualquer um desses tanques, né? O Sigma, o Ryan, o Sigma nem o tanto, mas o Ryan tem muita vida, a bola tem muita vida, dependente de mobilidade, hackeia a bola, ela derrete. Então é um jeito de pensar. Quando você aprende a pensar o jogo, as coisas começam a ficar mais transparentes para vocês. Tem alguns personagens que não tem counters específicos. Por quê? Porque são personagens bem gerais, né? O próprio Cassidy, a Ashe, é tipo um personagem de shooter normal. Ele não se cura, ele não tem uma mobilidade muito absurda, entendeu? É simplesmente dar bala. Não tem nenhuma característica, né? O Cassidy não vai sair escalando parede igual o Genji, igual o Hanzo, pegando terreno elevado. A Ashe, tá, ela tem ali o bacamarte dela, né, a escopeta que dá um impulso pra ela, ela tem um escapezinho, mas não é nada absurdo. Meio mesma coisa, você tem que beitar a tumba de gelo dela, se você quiser cortar a cura, por exemplo, e distância, né? Pharah, por exemplo, faz miséria contra Reaper e Mei. Reaper e Mei são bem parecidos, aliás, né?
do ponto de vista de ter capacidade a curta distância. Eu tô dando um geralzão assim, tô falando de vários aspectos, de vários personagens ao mesmo tempo, para que vocês possam pensar, tentar montar essa teia de relações que, por exemplo, um jogador no nível mestre, no nível grão-mestre, já monta e já tem de uma maneira mais natural, tá? Eu não tô pegando um por um, até porque, né, já falei, tem personagem que você vai ter dificuldade de counterar. Torbjorn, por exemplo, depois de ter sido mexido 200 vezes, hoje o anão praticamente não presta, somente a torre dele que faz a diferença. Se você pegar qualquer personagem à distância ou fara, você deita em cima do Torbjorn. Qualquer personagem que tenha um alcance limitado, né? A própria Zarya. Na verdade, a Zarya, ela se alimenta de explosivos se forem mal utilizados, né? Junkrat e Pharah são rainhas, rei e rainha de fidar a bolha da Zarya. Então é basicamente isso. Counterar suporte, eu não vou nem falar muito, porque o suporte é tão focado que o único que dá um trabalhinho aqui pra lidar é a Ana, porque a Ana tem dois altos, vamos dizer assim. Tem o dardo sonífero e tem a granada, que dificulta um pouquinho ali a sua operação. A Kiriko tem um escape, a Moira tem um escape também, um teleporte, a Zenyatta não tem nada, o Lúcio tem um boop e fica deslizando nas paredes, a Mercy tem um anjo guardião, né? Ela dá aquele dashzinho, uma mobilidade. Batista não tem absolutamente nada, tem um pulinho pra cima e talvez uma matriz de imortalidade. Brigitta, zero. Brigitta tem nada, absolutamente nada. É somente ficar batendo e dar uma escudadinha. Então não tem nem muito o que falar de suporte. Como todos são curandeiros, como todos dependem de cura, qualquer granada da Ana, qualquer corte de cura da Rainha Junker ferra grandão com esses suportes. Tirando que, em geral, tirando, né, a capacidade da Ana, eles não têm capacidade de longa distância. Então, se você tiver qualquer personagem que atira um pouquinho mais de longe, uma Widow, um Hanzo, um soldado, não sei o que, você vai jantar todos estes aqui, menos a Ana, que consegue ainda trocar um pouquinho com você. É isso, é isso. Não tem treta nenhuma. Ah, Ogro, como é que countera a Orisa? Cara, a Orisa tá muito de boa de você jogar contra a Orisa, sendo Zarya, por exemplo, né? Tô todo mundo falando o quanto que a Zarya tá forte no meta, tanto que a Diva tá forte no meta, mas vocês esqueceram muito de que o abalo terrestre é uma das ultimates mais fortes do jogo. O Rein, sendo o único tanque, sendo parrudo, tendo muita capacidade de dano, tá carregando o abalo terrestre rápido. E se o outro time não tiver utilizando escudo, ou seja, Rein, Sigma ou Winston, e o Winston tô vendo com bastante raridade, tá? Rein, Sigma um pouquinho mais, o Reinaldo vai ultar livre, vai derrubar todo mundo e vai ser uma eliminação de equipe por conta da ult do Rein. Então, assim, quando personagens sem escudo dominam meta, o Rein começa a brilhar porque ele countera todo mundo que não tem escudo. A Zarya vai fazer o quê? Vai ligar uma bolha? É a única que vai ficar de pé. A Diva? Nem se fala. Tá? Então, esse aqui é um brainstorm. Espero que vocês tenham gostado desse tipo de discussão. Teve gente na live vindo repetidamente falar sobre... Ah, fala sobre counter. Por exemplo, o Jovem Horta estava jogando com a gente. Ele joga de Widow e ele estava ficando surpreso e até tiltado porque ele estava de Widowmaker. Ele tá falando assim, ah, não, velho, esse Genji só vem em mim. A função do Genji é justamente chegar perto da Widow. A Widow vai ter dificuldade em qualquer um que cole corpo a corpo nela. Então o Genji vai colar, a Sombra vai colar, o Winston vai colar, a Diva vai colar, qualquer um que puder, Tracer vai colar, Sojourn vai colar e vão eliminá-la. Vão eliminá-la. O Zenyatta vai colocar a bola lá pra marcar ela, entendeu? Então, você, quando você joga com esses personagens, você tem que ter em mente. Isso vem com a experiência também, né? Quando você tá com um personagem, você sente contra quais outros personagens do time adversário você tem dificuldade. E quando você tá jogando com aquele personagem, você sente contra qual vocês têm facilidade, entendeu? Bom, é isso. Coloca aí nas dúvidas se eu deixei de falar de algum, se faltou alguma coisa muito específica, algum personagem que... Ah, Ogro, eu não consigo lidar, tem na minha... Aparece na minha ranqueada Wrecking Ball e é impossível, sei lá, Symmetra. Aí eu, né, respondo aí no campo de comentários pra vocês o que você pode fazer, por exemplo. Deixa o like, se inscreva no canal. Não se esqueça de se inscrever no canal se você quer mais conteúdo sobre jogos. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.